Olá, caríssimos. Bem-vindos a mais uma edição do Falar Fazendo, um ciclo de conversas promovidas pela RUM e pela Braga 27, aqui no pequeno auditório do Teatro Circo. Hoje vamos conversar sobre dança. Já sabemos que em qualquer país, em qualquer cultura, a dança está presente como forma de expressão, de comunhão com os outros, talvez uma das formas mais criativas e divertidas de zelarmos pela nossa saúde mental e física. Dancemos, dancemos, caso contrário, estamos perdidos, sintetizou muito bem a Pina Paus. Vanessa, quem temos connosco? Olá a todas e a todos, e esta é uma arte, a área que tem ganho cada vez mais participantes nas suas diversas variantes. Connosco hoje, para falar sobre o poder desta atividade, temos três convidadas. Começo pela nossa bailarina, a Gabriela Barros. Estudou arte na Arte Total, onde atualmente colabora na gestão administrativa de projetos, criação e investigação artística. Paralelamente, desempenha funções de docente e formadora em várias instituições. Junta-se a nós também a Carla Pontes, licenciada em Design de Equipamento, venceu o concurso de Design Portugal Fashion, que deu a oportunidade de apresentar a primeira coleção em 2012 na plataforma de jovens criadores Bloom e no Young Designers Fashion Show em Madrid. Em 2016, cofundou o Carpo Studio, um estúdio de design e arquitetura. Para além disso, desempenha também funções como docente. A fechar, Lloyd Bell Hardman, formada em design de produto, neste momento dedica-se ao cake design para conseguir também verbas para o tratamento da filha, vamos falar disso mais à frente, além de colaborar com a NID Cooperativa, é um dos nossos parceiros então de hoje. Sejam muito bem-vindas a esta edição do Falar Fazendo. Bem-vindas. Começamos por ti, Gabriela, talvez. Aliás, já começamos por ti. Como de costume, temos sempre uma intervenção artística durante estas conversas. Neste caso, Gabriela, calhou-te a tia Fava. Com prazer. Tu tens alguma coisa preparada ou vai ser assim uma coisa muito do improviso? Eu tenho uma estrutura na minha cabeça com propostas, mas pensei trazer cá algo que está muito relacionado com o objeto que eu escolhi trazer hoje, que é um laboratório de experiências, ou seja, eu tenho uma série de propostas para mim própria e vou estar aqui em busca de material no meu corpo, um material de movimento. Uhum. Muito bem, muito bem. Então, antes de nos presenteares com mais um desses momentos, perguntava-te um bocadinho acerca do teu percurso, de que tipo de trabalho costumas desenvolver? O meu percurso. Eu iniciei, como todas as meninas do meu tempo, balé clássico, com 3 anos, mas, ao contrário de todas as mães, a minha mãe achava que eu não tinha o perfil, porque era assim mais gordinha, então achava que eu não tinha o perfil para ser bailarina. E foi pedir autorização a quem foi a minha professora, e continua a ser, eu continuo a considerar, a Cristina Mendanha. E claro, ela deixou-me participar nas aulas. Entretanto, fui crescendo com Arte Total e chegou aquele momento em que, Gabriela, tens que ir para a universidade, não é? E eu fui. Tirei mais um curso e quando regressei para a dança de vez. Ok, é isto que eu quero fazer. E continuei até agora. Descobri com esta experiência que gosto de tirar formações nos campos mais estranhos e mais diferentes e menos relacionados com a dança possível. Adoro. Tirei há pouco tempo um gestão de formação, fiz a pós-graduação em dança contemporânea, iniciei o mestrado em educação artística e vou colaborando com alguns coreógrafos e com a Arte Total, com a companhia que está na Arte Total, companhia profissional. Uhum. E vou colaborando das mais diversas formas, como bailarina, como coreógrafa, como produtora, dentro do que é possível. Muito e do bem. Que eu consigo fazer. Antes de irmos por aí pelos teus projetos e pela Arte Total, eu sei que estás aí agarrado a um livrinho. Fala-nos um bocadinho, sei que faz parte do teu processo criativo, não sei se só para este momento, mas regularmente. Fala-nos um bocadinho de como é que foi. Faz parte do meu processo criativo há muito tempo. Conseguia ir vendo outras opções com os meus livrinhos e neste momento descobri que tenho que escrever tudo, porque a minha memória não consegue. Eu tenho muitas ideias e nas alturas mais
estranhas de sempre, por exemplo, a conduzir, e eu preciso escrever tudo. Portanto, daí veio o livrinho. Depois, com o confinamento... Não, o que eu faço é gravar para o telemóvel e depois passo para um caderno, que é o meu caderno de ideias. Quando estou a criar coisas, também utilizo, e isso ficou ainda mais forte no confinamento, porque eu estava habituada a trabalhar, ok, por acaso sempre trabalhei com improvisação e com propostas, mas tinha alguém de fora a dizer, ah, isso funciona, isso não funciona. No confinamento eu não tinha ninguém de fora, portanto, fui-me habituando ainda mais a, ok, eu faço para sentir, sem espelhos, porque em casa não temos espelhos, e filmava-me. Depois eu vejo para ver um olhar externo sobre aquilo que eu estou a fazer, se resulta, se não resulta. E depois escrevo. E escrevo de forma muito automática. Agora eu vou escrevendo para ficar com as ideias, porque às vezes somos capazes de estar em improvisação e em busca. É uma busca constante, durante horas, porque ainda por cima existe uma certa... Não sei se lhe posso chamar uma obsessão de... Ok, temos a dança clássica, tem uma série de códigos. Temos a dança moderna, muito semelhante ao contemporâneo, mas que também tem muitos códigos. E depois o que eu busco no contemporâneo é não fazer nada igual, não repetir coisas. E há uma série de clichês que estão agarrados a nós. E isso aparece muitas vezes na improvisação. Mas é 100% improvisação ou há sempre ali algumas bases, alguns sentimentos que tu vais, que te sentes mais confortável? Há sempre uma proposta para a improvisação. E, por exemplo, quando eu ensino muito com esta questão de todos os corpos são diferentes, todos eles nos podem dar materiais diferentes e isso é o bom. Portanto, eu dou uma proposta e eu digo sempre a quem estou a dirigir que é o facto de ser uma improvisação não é propriamente mais fácil, porque temos que lidar com a liberdade, temos que lidar sempre com o outro, portanto, tem que ser uma coisa muito direcionada dentro da liberdade do que são os corpos de cada um. Só um pequeno chega. Há pouco falavas da tua mãe... Ou naquela altura em que eras muito pequenina, que já estavas a ficar mais cheinho, não, eu nasci cheinho, acho eu. Mais gordinho. Não, mas ainda existe muito esse estigma no ballet clássico, que as meninas têm que ser muito fininhas, muito magrinhas. Eu tento combater, se calhar daí a minha preferência quando eras miúda, para o contemporâneo, porque no contemporâneo é mais fácil de... Porque no contemporâneo nós trabalhamos com o corpo de cada um, seja ele como for. Tem algum tipo de incapacidade ou não? Eu costumo dizer que todos nós temos qualidades e todos nós temos algo em que não somos tão bons. E para isso existe o trabalho de tentar fortalecer o que não somos tão bons e de tentar melhorar ainda o que somos muito bons. E para sermos ainda melhores. Há uma rigidez nesse aspecto? Não. Depende, acho eu, esta questão, por exemplo, que agora está muito presente das competições. Eu acho que nas competições é impossível fugir, porque quando estamos a competir por algo que é a perfeição. E nós temos que ter connosco que não há nada perfeito. Há sempre um espaço para melhorarmos. E quando existe competição, eu acho que, muito sinceramente, não é possível. Porque o balé foi desenhado e foi pensado para aqueles corpos. Agora, quando fazemos o balé artístico, que também é um bocadinho isso, eu também ensino balé clássico, eu tento passar para as minhas alunas... Essa área é, ok, vamos trabalhar, temos que trabalhar muito, é verdade, por isso é que eu costumo dizer que quem não gosta de dançar é muito, muito mais difícil, porque nós repetimos, porque nós temos de repetir nós, para conseguirmos estar seguras. Mas sim, esse estigma se calhar ainda existe um bocadinho na parte de competição, como em qualquer desporto. E por isso é que o balé de competição, se calhar, no meu ver, é mais um desporto do que uma arte. E se nós encararmos o balé no lado artístico, é algo que, ok, cada pessoa tem algo muito bom a dar, porque tem os braços. Exatamente, há espaço para toda a gente. E quando temos uma turma, temos que dar esse espaço a todos os meninos. Não pode ser, ok, aquele faz tudo muito bem naturalmente, põe à frente e os outros vão acompanhando. Não pode ser, porque o que é muito bem? Também podemos estar aqui, não é? Eu acho que essa é a questão de agora, de o que é muito bem.
Passávamos agora, se calhar, a palavra à Carla. Eu gostava de começar pelo contributo e até pedia à Gabriela para o vestir, porque, no fundo, o contributo que a Carla trouxe para esta conversa é uma peça muito especial, que vai também contribuir, de alguma forma, para a nossa conversa, para os sons que os nossos ouvintes da Fundo vão ouvir, que é uma gabardina que a Gabriela vai usar durante as suas performances e que a Carla é uma peça especial porque faz parte da primeira coleção, não é? Fala-nos um bocadinho sobre esta peça. Podia para descrever e como é que foi este processo até chegar a esta gabardina? Sim, esta gabardina faz parte da minha primeira coleção. Já tem algum tempo e continua a ser uma das minhas peças preferidas. Porque, assim como aquilo que a Gabriela falava ainda agora, a ideia da busca e do registar, no caso ela registra em escrito, eu registro no desenho as ideias que se vai tendo. Quando trabalho na área do meu projeto pessoal, estou também constantemente à procura do registro das novas volumetrias e sempre também muito com esta ideia de suavidade, leveza, que vem muito também, curiosamente, deste lado da dança. Eu dancei quando era criança, sim, dos 13 aos 18, portanto foram muitos anos. Também entrei pequenina, com a Gabriela, só que nunca tive intenções de ser bailarina, sempre foi pelo gosto. E acho que esta rigidez do balé, que também a Gabriela falava, deu-me também muito método e muita rigidez a nível de trabalho e persistência, aquilo voltar a tentar, para conseguir voltar a tentar. E ao mesmo tempo, o lado artístico da leveza, de procurar a leveza, o movimento, a suavidade, eu procuro isso nos meus desenhos. Por isso esta gabardina, ela tem acaba por ter umas linhas muito suavizadas, poucos cortes, a nível de modelação, que é a parte que eu trabalho mais, ela acaba por ter apenas 3 moldes e é uma peça toda contínua. Queres mostrar os desenhos? Sim. Como é que acaba por ser esse teu processo de criação e de chegar aos materiais também que queres utilizar? Dás sempre, digamos que, destaque ou prevalência àqueles materiais mais naturais, digamos assim? Sim, é uma realidade. Acabo por dar destaque aos materiais naturais, até porque são aqueles que o corpo melhor absorve, ou seja, e melhor reage. Os materiais sintéticos são barreiras e por isso é que existem e que são protetoras, por exemplo, para a chuva, porque criamos ali uma barreira, mas ao mesmo tempo que nos estão a criar aquela barreira para não nos molharmos, faz também com que por dentro o nosso corpo não esteja a respirar e fique num efeito muito de estufa. Temos também alguns materiais naturais que conseguem ter essa impermeabilidade. Mas que não é o caso desta peça. Esta peça, em permeabilidade, está precisamente na camada exterior, que é sintética, e por isso é que faz também este barulho plástico, este barulho quase de lona, não é? Uhum. E por dentro, para estar em contacto com o corpo, escolhi um material, que no caso é uma seda selvagem, que é um material completamente natural, respirável, aprazível ao toque e ao próprio corpo, que era precisamente para estar diretamente em contacto com a nossa pele. A nível de linhas, por exemplo, também ela tem esta tonalidade cinza claro, azulado, assim muito basso, e depois por dentro na seda temos um riscado e que por opção também feito toda a corte fio, ou seja, sem propriamente remates, para ficar também desfiado, mais natural e mais selvagem, como ele também é. No caso desta coleção e desta peça, a inspiração vem de uma pedreira. Na realidade, isto é uma história curiosa e a forma como aparecem as minhas inspirações são sempre também muito das minhas vivências e dos ciclos de amigos ou de coisas que me influenciam. E no caso desta coleção, foi um colega fotógrafo que me contou uma viagem a uma pedreira em que ele foi assistente de um outro fotógrafo, e ele simplesmente descreveu uma viagem e as paisagens que ele estava a ver na pedreira, e a partir daquela linguagem corporal também expressiva dele e, claro, falada,
eu criei o imaginário daquela pedreira e foi a partir daí que comecei a desenhar a coleção toda, a ideia dos socalcos e logo criar as diferentes camadas nas peças. As tonalidades que ele me falou acabaram por ser as tonalidades da paleta da coleção, por isso muitas vezes parte sempre de relações muito próximas e de mundos paralelos ao meu mundo que me suscitam interesse e que gosto de explorar mais e trabalhar mais um bocadinho. Um misto de contemplar com imaginação, no fundo. Sim, é sim, acaba por ser. És cofundadora do Carpo Studio. Para quem é que trabalhas principalmente? Muito para este mundo das artes, da dança ou para um público mais geral? E também o que é que te desafia mais nesse aspecto? Sim, no o estúdio foi criado em paralelo até com o meu irmão, que é arquiteto, e sempre vi que estes mundos ligados a todas as artes e as estéticas acabam por influenciar muito. E nós decidimos fundar, primeiro para dar um suporte à marca que eu já estava a desenvolver em nome próprio, e depois para ser mais fácil para estas colaborações e para estes desenvolvimentos. Já fiz desde figurinos para dança, até houve uma residência aqui no Generation em que tive a acompanhar para fazer o figurino para a residência. Uhum. Já fiz também imagens visuais para bandas, por exemplo, ou seja, as imagens que eles pretendem ter, quer seja no álbum, na capa do álbum, ou mesmo para depois se apresentarem em público, ou seja, pensar juntamente com eles e com o cenário que estão a criar, qual é a imagem que cada um pode ter. Ou seja, a parte de estilista e também de design em Braga está a crescer, no fundo. Sim, sim. E eu já colaborei com muitas pessoas de Braga, por exemplo, a Joana Gama é uma das pessoas que visto com... De vez em quando, sim, tipo, acabámos por ficar amigas também. Os Dear Telephone, por exemplo, foi com quem fiz este trabalho também da capa, do álbum deles, Cut. E pronto, depois pensei com eles a linguagem para os espetáculos. Já fiz com outras bandas ou até grupos musicais, alguns às vezes que vão buscar elementos mais tradicionais, e porque vão buscar o meu lado mais natural e de ir buscar os materiais naturais. E também tenho tido projetos muito engraçados, e aqui para Braga em particular, que é com os seminaristas, e a fazer paramentaria para litúrgica, portanto, ou seja, o desenvolvimento das vestes para as celebrações. Fala-nos um pouquinho sobre esse... Já fizeste então... Esses trabalhos, já desenhaste roupa? Sim. Indumentária para espetáculos de dança, identidades para espetáculos de dança, musicais. Fala-me desse desafio e de que forma é que a roupa, ou a indumentária, ou as identidades, ou o que quiseres chamar, sim, contribui, por exemplo, para a movimentação, para a criação do próprio artista? O desafio é sempre pensado em conjunto com o artista e com o propósito da criação que eles estão a fazer. Ali, no caso de dança, por exemplo, tem que ter sempre, não é só no caso da dança, mas tem que ter o fator do conforto e da mobilidade, não é? Podes até ou fazer então, o contrário, não é? Sim, se for o propósito, se for uma ideia de rigidez, aprender, podemos até conseguir isso com as próprias peças. Portanto, o trabalho aqui é sempre feito, digamos, obra a obra, não é? E muito sobre a direção de quem está a fazer também a criação da peça e o que ele quer transmitir. Houve assim alguma que te marcasse de alguma forma pelo desafio, pela dificuldade técnica de produção? Dificuldade técnica, acho que conseguimos sempre dar a volta, sim, conseguimos sempre. Mas lembro-me, por exemplo, numa peça da Irma Renata, Polónia, que ela tinha uma peça que ela, de algum modo, queria que aquilo fosse tipo um fato de mergulho, porque supostamente a peça passava-se debaixo d'água. E depois havia um momento em que tinha que tirar, e
e pronto, e queria que tivesse um fecho atrás e tinha que conseguir subir, descer. E pronto, e fizemos um fato de mergulho, mas não num verdadeiro material, porque senão ela ia demorar muito tempo durante a peça a conseguir. E mesmo dançar, com aquilo. Então fizemos num material que conseguia visualmente dar esse aspecto. Uhum. E colocámos o fecho com uma grande tira que depois acabava por... Muitas vezes há elementos das próprias peças de roupa que acabam por ganhar relevo na própria coreografia e com as peças criar mais movimento. O movimento que ela criou ao tirar trabalhava muito com as peças, porque ela tinha muita elasticidade, então ela conseguia puxar mesmo a peça sem a destruir. Já houve casos assim de destruição total? Já, há sempre, não é? Não posso dizer que não, porque há sempre. Aliás, neste... Ficas muito ruída. Neste primeiro desfile, foi... Também era, eu era muito inexperiente e foi o primeiro caso da peça se romper antes de entrar. Foi logo no primeiro desfile, portanto fiquei logo calejada, percebi logo que tinha que testar muito... Muito bem as coisas antes de as meter em palco ou em cena. Uhum. Muito bem. Lloyd, bem-vinda. Estás aqui para nos falar um pouquinho sobre as tuas experiências e também sobre a cooperativa NID. Fala-nos da tua ligação com esta cooperativa, que tipo de trabalho desenvolvem? Portanto... tudo isto começou porque eu sou mãe de uma menina com uma deficiência grave, com um síndrome raro, e a Caitlin, nós notamos que a música tinha muita influência na Caitlin, tanto para acalmar, tanto para fazer trabalhar, de todas as formas para adormecer, a Caitlin acabávamos por ter sempre música envolvida. E a dança e a música andam de mãos dadas. Uhum. Consegue-se fazer dança muitas vezes sem música, às vezes só com algum ritmo, mas no geral, e o que nós mais trabalhamos será a dança com música mesmo. Ao ver isso, portanto, juntamente com terapeutas e outras pessoas, depois de ver uma ideia que se passou nos Estados Unidos, ao ver crianças com bastante deficiência motora, o gosto que eles estavam a ter naquele projeto, naquele contacto com o movimento e com a música, eu perguntei por que não, vamos experimentar, fazer cá. Quem estava à minha volta disse logo que sim, e arrancamos. Portanto, o primeiro espetáculo foi o Need for Dance, ainda a Need Cooperativa não existia nessa altura, então, nós só arrancamos aí com um espetáculo, o Need for Dance, em que teve a sua primeira edição em 2016. Portanto, nós só trabalhávamos e só trabalhamos com pessoas com deficiência, seja ela motora, seja ela mental. De todas as idades? De todas as idades. Uhum. Portanto, e vimos o impacto que isto teve nessas pessoas, nesses indivíduos e nas suas famílias também. E qual foi esse impacto? Eu tenho aqui alguns testemunhos em que as pessoas dizem mesmo que a felicidade, o brilho no olho que vem. O que é que se passa muito? O que é que se passa um à parte aqui para tentarmos compreender estas expressões deles? Porque a pessoa com deficiência tem muitas vezes tem muita dificuldade em se expressar verbalmente, ou porque está irritado, ou porque quer, ou porque está feliz. E a música consegue-lhe dar isso, o fluido dos movimentos neles, eles conseguem se expressar, e nós notamos quando eles estão bem e quando eles não estão tão bem, quando eles estão tristes ou quando eles estão felizes, mesmo nesse movimento, no ensaio, nós notamos muito isso. E aqui, o que é que acontecia? Nós víamos muito, e eu tenho um filho mais novo, que não tem deficiência, e nós pais vibrávamos sempre muito nas festas da escola, não é? Nas apresentações do final de ano ou de Natal, assim como todos os outros pais também vibram muito em ver os seus filhos em palco. E nós tínhamos muitos pais, eu não me posso queixar tanto disso, porque nesse aspecto nós sempre tivemos muita sorte em relação à Caitlin, mas muitos pais a queixarem-se de que
os filhos eram colocados em palco, por exemplo, e ali ficavam. Nada era feito com eles, era tipo um adereço no palco, só para dizer que estavam em palco. Então nós dissemos que vamos experimentar algo diferente. Vamos pôr eles sozinhos a fazer isso, eles a serem as estrelas. Retirando os irmãos, retirando os amigos. Claro que tínhamos alguns pontos no início, tínhamos mais ajudantes em palco que se tornavam, que se anulavam um bocadinho vestidos de preto para dar mais visibilidade às crianças e jovens e mostrar do que eles eram capazes. O primeiro espetáculo foi um espetáculo que durou bastante tempo, tivemos uma sala de do fórum cheia e foi realmente, as pessoas diziam que foi de chorar do princípio ao fim, mas não chorar de tristeza, mas de estarem comovidas, de estarem alegres. E as famílias, apesar de todo o cansaço que isso trouxe um bocado, porque uma família com uma criança com deficiência já tem um cansaço acrescido à sua vida diária, ainda mais introduzindo os ensaios, muitas das pessoas, portanto, ainda lutavam mais com esse cansaço. Mas depois, o feedback, a resposta, a recompensa final, como eu tenho aqui, por exemplo, a mãe da Maria, diz que tudo, todo esse final, portanto, apaga tudo o resto. Que se passa para trás. E que tipo de abordagens é que fazem? Presumo que haja diferentes abordagens para diferentes problemas, para diferentes idades. Uhum. Quem é que as faz? São bailarinos? São terapeutas? Nós temos sempre connosco alguém ligado à dança. Uhum. Já tivemos terapeutas ligados à dança. Neste momento, a pessoa que está a coordenar a parte do Need for Dance está ligada também à dança, com formação de dança. Às vezes temos ajuda de professores, como tivemos aqui, para, por exemplo, as apresentações da Braga Romana e do espetáculo Origens, tivemos a professora Joana. Neste momento, por exemplo, o projeto que estamos a desenvolver para a Braga 27, que vai ser apresentado este sábado no Mosteiro de Tibães, portanto, temos a orientação da Helena Oliveira, da Onda Amarela, do Zona Amarela. Portanto, tentamos ter sempre alguém ligado à dança. Uhum. E alguém que os conheça a nível terapêutico, a nível de mobilidade, para ver o que é que eles conseguem fazer. E o que se passa muitas vezes é que, e nós, por exemplo, com a Helena, nós fizemos workshops com eles para tentar perceber o processo criativo deles, e eu saí de lá encantada, com ela, com o Ricardo, portanto, de uma folha branca. Nós, em um espaço de 2 horas, tínhamos quase uma sequência de 10 minutos montada, só em brainstorming, em falar, em conversar, alguns sons daqui, da colá, pôr algumas frases em movimento, e tínhamos logo ali um bocado da peça. E portanto, eu que não sou da dança, não é? Estou mais porque gosto e porque conheço algumas limitações de alguns jovens e sei até onde eles conseguem ir. Portanto, o processo criativo passa um bocadinho por isso e temos que ter sempre alguém ligado. Porque às vezes quem está ligado à dança não é falta de sensibilidade, é às vezes falta de conhecimento do que eles são capazes de fazer. Porque há um espaço, até se te expor a fazer, a pessoa tem umas certas barreiras até chegar ali. O que a Helena faz muito, por exemplo, antes de compor aquilo que vamos apresentar, fez imensos exercícios com eles para ver o que é que eles conseguiam fazer. Eu acho que, acima de tudo, é o dedicar tempo. É muito importante em qualquer caso, mas neste caso mais, porque às vezes o tempo demora, a velocidade é um bocadinho menor. Isso, sem sombra de dúvida, claro. Portanto, claro, precisamos mesmo de tempo. E a repetição tem que ser maior e tudo isso. E temos que aceitar também que, vamos imaginar, temos um grupo de 5 ou 6 jovens e queremos e gostávamos de ter movimentos coreografados todos ao mesmo tempo, com uma sincronia. Isso não é muito fácil de acontecer. Uhum.
Porquê? Porque às vezes a parte motora e a parte mental estão em espaços diferentes, em categorias diferentes, zonas diferentes, e portanto isso é muito difícil, como vemos nas bailarinas profissionais, que às vezes conseguimos ver ali um padrão que parece que elas são todas gêmeas, em que está tudo igual, pronto. Acredito que isso também demora muito o seu tempo a conseguirem isso, mas às vezes mesmo com o tempo aqui é muito mais complicado. Tanto que às vezes não ensaio, desculpa. Essa alegria que falou, o desafio, no fundo, a arte depois ajuda a pequenas melhorias. Vocês vão notando isso na NID? Sem dúvida. É possível recuperar ali alguns movimentos, não sei, a partir, lá está, da arte? Uma das coisas que nós mais notamos aqui, até pode às vezes não ser a parte motora, porque não é fisioterapia, portanto não estamos ali a fazer tratamentos de fisioterapia, mas às vezes notamos que eles são capazes de largar mais um movimento que estava tão, por exemplo, até aqui o movimento do braço, mas se nós insistirmos e ao som da música eles até são capazes de relaxar mais e até atingir isso. A socialização, a abertura para o mundo cá fora, o estar em palco, eles estão nervosos antes do espetáculo, tudo aquilo, mas o prazer deles, porque eles podiam, pelas suas limitações, não querer estar em frente a mostrarem-se. E temos alguns jovens que têm muito esse problema, o de serem o centro das atenções, portanto eles retraem-se mais, mas em palco isso desaparece. Eu ia aproveitar o que está a dizer para vos perguntar também a vocês, se estiveste ligada à dança, tu és bailarina, falem-nos do poder transformador da dança. Eu acho que... Que impacto teve nas vossas vidas ou outros relatos? Depende de cada pessoa, depende do impacto que eu estou a precisar, depende do dia, depende da minha disponibilidade para aceitar, e a dança pode ter muito impacto, que também pode ser negativo. Quando, e falo disto porque infelizmente há pouco tempo deparei-me com uma situação assim, de uma criança que tinha tido contacto, um primeiro contacto com um mau profissional, portanto, ela queria muito dançar, mas olhava para a sala e tinha medo. E isso, infelizmente, porque na dança, a Carla apetece-lhe... Sim, a Carla tem vontade de ensinar dança e pronto, e propõe dançar e ensinar dança. E às vezes as pessoas não têm noção do quão frágil é o outro, em coisas em que eu posso estar muito segura, e é preciso ter um banco, um armazém de técnicas para podermos ir jogando. E a confiança de uma criança é muito frágil. Dificilmente. E é preciso saber uma coisa que cada vez há menos, porque esta nova sociedade é muito rápida. Isto é tudo... Muito instantâneo. E insistir na mesma coisa, ultimamente já percebi, não vale a pena porque eles não mudam. Mas o saber ouvir, eles, é impressionante, isto não é só para crianças, crianças e adultos. Bom, ensino em geral, na realidade. Sim, quando eles se sentem ouvidos, quando sentem que alguém os ouviu, que alguém parou para ouvir, é algo de muito estranho, e só isso é logo transformador, de ok, o que é que se passa? E se calhar no trabalho com pessoas com deficiência ainda mais. A mim, por exemplo, faz-me sentido o trabalho de inclusão em que... E já tive essa experiência e, para mim, o impacto foi mesmo muito bom de trabalhar. Já tive mais do que uma experiência com grupos com algum tipo de deficiência, em que o que eu sempre quis foi, ok, eu quero que estas pessoas, junto com um grupo de bailarinos meus, em palco, não se saiba quem é quem. Isso foi, para mim, a inclusão. E eles, quando se sentiram em palco sozinhos, porque não era um grupo de profissionais a ajudar, ai, tu vais para aqui, eu ajudo. Não, estavam lá da mesma forma que eles estavam lá, tiveram o mesmo processo criativo, e de repente em palco tudo funcionou, e eu consegui mesmo que as pessoas olhassem, ok,
não dá para distinguir. E eles sentiram isso. E para mim foi uma coisa, por exemplo, dentro de um dos grupos eu tinha um grupo de invisuais. É verdade que há pouca gente que aceita isso, mas são projetos que às vezes demoram 2 anos a conseguirmos a confiança das pessoas, a conseguirmos entender, a conseguirmos perceber as tais barreiras. Uhum. Não podemos chegar lá e tentar partir e se partir, ai, olha, foi demais. Não pode ser assim. Sim, mas sobretudo nestes espetáculos ou nestes... O que importa é mesmo o processo e não tanto exatamente. Onde chegamos. Já tive claro. Casos que chegaram ao dia e não conseguiram entrar em palco. E notam que há cada vez mais espaço para esses projetos, para incluir, para mostrar que realmente essas pessoas também conseguem fazer coisas bonitas e de valor. Claro, conseguem movimentações que, por exemplo, há bocado quando eu vos falava dos clichês, é olhar para eles e pensar, ok, podes partilhar isso comigo? E o meu corpo tomar aquelas formas é para nós, principalmente quem dança há muito tempo, vocês não imaginam, é um alívio de, olha, outra coisa. E eu lembro-me de um grupo que me marcou imenso, que foi um grupo de invisuais, adultos, todos adultos. Aprendi imenso, porque aprendi que uns viam sombras, outros em negativo, e eles a descreverem-me como viam, em que, a certa altura, eu pedi, ok, agora vamos, acham que conseguem, sem as bengalas, andar pelo espaço, sem... E na altura foi a professora, não me diga isso, ai, oh, Gabriela, a sério... Depois já não queriam andar de bengala. E foi maravilhoso ver os senhores da instituição a pedirem-me, Gabriela, não faças mais isso, porque eles agora querem andar na instituição sem bengala. E é aqui um problema. E eles, é que os outros, quem está aqui contigo, sabe, não sei o que é que se passou, mas de repente passou a ter algo de diferente, mas os outros não têm e vão contra eles. E ver isso tudo, eu acho que é isso que me... Claro que me sinto muito bem e que me sinto muito grata a dançar. E em projetos, quando gosto muito, ver aquela explosão final e ver este processo criativo de tudo, que não é sempre bom, de raiva, de superação, de tudo. Mas quando trabalho com outras pessoas, às vezes tenho ainda mais, porque é conseguir ver que alguma coisa mudou. E acho que é por aí. Não é terapêutico... Não sinto que seja terapêutico, é uma mudança e as pessoas sentirem que, ok, mudei. A Loide também vê esta inclusão e este espaço para realmente haver mais espaço. Lá está, por exemplo, para projetos da NID. Há espaço. É preciso haver apoios. Uhum. Há muita vontade. E isso tem faltado? Tem faltado. Nós, por exemplo, nós eu costumo um bocadinho falar um bocadinho nisto porque eu vivo na primeira pessoa a situação da deficiência. Uhum. É às vezes um bocadinho difícil as instituições de apoio a compreenderem isto. Então, por exemplo, uma família com uma criança ou um jovem com deficiência, para além da carga de cansaço que tem, portanto, acrescida, tem uma carga financeira acrescida, emocional acrescida, que uma família com o mesmo número de elementos não tem. E normalmente as pessoas não têm sequer... Eu antes de ter a Caitlin, eu já conhecia e lidava com outras famílias com crianças e jovens com deficiência, mas eu não fazia a mínima ideia do trajeto deles, do que eles passavam diariamente. Só quando tive a Caitlin é que passei a perceber, porque o que eu via era quase uma fachada. Nós íamos jantar fora, nós íamos passar às vezes férias, assim, mas eu não via todo o resto do trabalho que estava por trás. As terapias, os internamentos, as cirurgias, as medicações, a horas, os problemas com a escola, tudo isto eu não via. E o que é que acontece? Acontece que há certos sítios que querem abrir aulas para este tipo de público, mas depois há a carga financeira no fim do mês, não é? Portanto, há o ter que pagar a mensalidade, há o ter que comprar as roupas, há para os espetáculos e coisas assim desse género. O nosso projeto, a cooperativa, tenta fazer isto ao máximo, tanto gratuito,
trabalho, o nosso trabalho é voluntário e tenta fazer isto gratuito. Portanto, mesmo em termos de roupas e adereços, tentamos ir ao mais básico possível. Se nós temos dinheiro em caixa de angariação de fundos, a própria cooperativa adquire materiais para serem feita alguma coisa para aquela apresentação. Portanto, tentamos tornar isto o mais leve possível para as famílias, ao mesmo tempo, não, portanto, e o que é que nos falta dos apoios? Por exemplo, nós não temos instalações próprias. Nós vivemos da boa vontade de certas juntas de freguesia que nos cedem os salões ou o ginásio de uma escola. Ou seja, andamos sempre a saltar. É andamos sempre a saltar. Uhum. Portanto, não temos um sítio fixo, não temos um sítio com condições, porque aqui as juntas de decoração cedem durante aquele período de tempo, porque não sequer nem é sempre nosso, cedem durante aquele período de tempo, mas, por exemplo, depois as condições lá dentro não são as ideais. Portanto, no inverno aquilo é gelado, o chão é de geleira, portanto, fazer exercícios no chão, isso que seria muito importante para eles, é muito complicado. Não temos um chão adaptado. Portanto, tudo isto faz com que o nosso trabalho seja feito, é feito, mas não é um trabalho que esteja facilitado. Portanto, em termos de falta apoios nessa poderia parte, por exemplo. Fácil, exatamente, para facilitar um bocadinho mais o nosso trabalho. E depois vamos recebendo convites e convites. Às vezes temos que lembrar um bocadinho, olha, vai acontecer isto. Há espaço para, como já fizemos, então, sim. Às vezes não vem sempre o convite, às vezes somos nós que temos que lembrar. Nós estamos aqui. Exatamente. E já estamos mesmo na reta final. Pedia-vos para nos falarem muito brevemente do que trouxeram. Que relatos é que nos trouxe, Laura? Eu tenho aqui, por exemplo, três relatos de três famílias. Portanto, aqui a mãe do Ruben, a Fernanda, diz assim: pertencer a este projeto é ser grata por ver o meu filho fazer parte de algo que lhe transmite alegria e felicidade. Algo que o faz sentir-se útil e lhe proporciona bem-estar emocional e onde pode sonhar. Gratidão por existirem, tornando a vida do meu filho Ruben e também a minha mais preenchida. Gratificante e feliz. O Ruben diz: é bom, gosto muito, sinto-me feliz. Perfeito. A Isaura, a mãe da Maria, da nossa Maria, diz assim: para eles representa a possibilidade de mostrarem ao mundo aquilo que são capazes, com o maior sorriso no rosto e o brilho nos olhos de orgulho por mais uma vez o terem conseguido fazer através das suas limitações. A felicidade vence qualquer cansaço após as atuações ou até os ensaios. Para a minha filha, representa a liberdade de poder expressar aquilo que ela sente, representa o que ela tem de melhor para dar ao mundo, pois aquele sorriso de orelha a orelha e o brilho nos olhos é muito mais do que o amor e carinho que tem pelo projeto. É a felicidade de estar com as pessoas que a acompanham há algum tempo, de poderem partilhar as histórias engraçadas e partilharem mais momentos de felicidade. Para mim, representa muito mais do que a dança. Representa o orgulho que sinto enquanto mãe de poder ver que, em primeira mão, aquilo que a minha filha é capaz de fazer e provar ao mundo de tudo o que é capaz. O convívio entre todos é algo maravilhoso, a felicidade de poder ver as outras mães com o mesmo sentimento. O projeto vai ser sempre mais do que um projeto, vai ser uma família unida, onde todos remam para o mesmo lado. Aqui a Maria não fez comentário, mas nós vemos aqui que a Maria vive muito e vê-se na Maria, quando ela atua, quando ela dança, mesmo nos ensaios. Aqui a Aida, a mãe do Mário, diz: para mim, a dança é a arte de poder expressar as emoções da alma através dos movimentos do nosso corpo. Para o Mário. O Mário diz: gosto da dança porque tem música. A dança com amigas e professores é linda. Linda. Fica aqui um mote para conhecerem também os projetos da NID Cooperativa. Gabriela, muito rapidamente, para além do livrinho que trouxeste outro livrinho que queres partilhar connosco. O objeto que eu trouxe é um livro da Guerra, que é um projeto que, apesar de já ter iniciado antes, eu fiz parte e foi materializado, foi pela primeira vez transformado num livro. Eu gosto muito deste projeto, para mim é um projeto com o qual me relaciono muito. Eu fiz parte dele como coreógrafa, como bailarina, como produtora
e fazem parte dele artistas que para mim são muito importantes e são de referência e estiveram em Braga e se calhar algumas pessoas nem repararam, como Francisco Camacho, a Sílvia, a Carlota, a Lagido. Portanto, para mim foi algo, sabem, aquilo de conhecer aquele ídolo que vemos na televisão ou no espetáculo lá ao fundo, desde pequenina. Uhum. Portanto, foi muito bom. E conseguir que, como é que nós conseguimos que uma performance e um processo criativo se transformasse num livro físico. E é um livro, que eu convido a conhecerem. Nós temos, o livro tem alguns relatos e tem imagens e tem algumas palavras que eu, como vi cada uma das performances, consigo remeter assim, diretamente para lá. E também tem um conjunto de postais. É tudo, é algo que já não se usa, o livro físico e os postais para os correios, mas que eu acho que é algo que vamos precisar e vai ser tão valioso, com imagens do que se passou na altura. E é algo que eu tenho muito orgulho e que é sobre a nossa cidade, o Projeto Guelra. Uhum. Os artistas vêm cá para fazer algo sobre a nossa cidade e que têm tido perspectivas maravilhosas. Portanto. Mesmo para fechar, e muito rapidamente, a cada uma de vocês, e já que falaste sobre a cidade, o que é que vocês esperam, dentro das vossas áreas, que esta possível capital europeia da cultura, que já está a dar frutos, no fundo, ajude a dança, a parte do design, a parte da dança, mas mais para as pessoas com necessidades. O que é que vocês esperam que esta candidatura realmente, onde é que esperam que faça a diferença? O que é que estava a faltar? Muito rapidamente. Muito rapidamente. Na realidade, eu acho que a multidisciplinaridade, ou seja, misturar estas coisas todas, que faz muito sentido, e muitas vezes são estes projetos que misturam pessoas que de outra forma ou não se conheciam ou não criavam em conjunto, porque quando misturamos, e eu estava, por exemplo, a ouvir aqui o projeto da Laura, e estava a pensar que existem também projetos muito interessantes na área de moda em que também põem a criar moda crianças ou até adultos com algum tipo de demência, muitas vezes. E estes projetos que misturam estas disciplinas todas são projetos interessantes até para depois, por exemplo, criar os figurinos para as próprias peças. Ou seja, eu estava a ouvir e estava aqui a criar estas... E acho que estes projetos europeus e o fazer coisas, ter momentos para fazer acontecer, ajuda nestas interações. Uhum. Sem dúvida. Aquilo que vai, eu já falei aqui hoje, portanto, o que vai ser mostrado no sábado no Mosteiro de Tibães, portanto, é algo deste género. Portanto, é uma interação entre a companhia de teatro sobreposta, a banda de musical de Cabreiros e nós. Portanto, nós não nos conhecíamos. E vamos todos trabalhar juntos neste espetáculo e como eu já vi o que vai acontecer, não é? Portanto, posso-te garantir que vai ser algo realmente de encher a alma e é preciso mais. Uhum. É preciso mais esta sinergia, esta simbiose, exatamente. Concordo, quero acrescentar alguma coisa, Gabriela? Eu gostava, o meu desejo, se calhar, mais na parte da formação de públicos, não criação, porque eu acho que ele existe, enquanto não conhecemos, nem gostamos, nem não gostamos. Portanto, dar a conhecer muitas coisas diferentes, profissionais, mais amadoras, as pessoas perceberem, porque senão exigem demasiado dos amadores e se calhar não vão ver os profissionais porque não é demasiado para mim. E não, esta abertura do público para todos estes projetos, acho que é o que eu espero que aconteça, que exista. Muito bem, só para terminar, muito rapidamente. Porquê? Porque, por exemplo, a nossa maior audiência, por exemplo, é as famílias e os pais.
E nós temos muito mais para mostrar às outras pessoas, à sociedade. E essa também é a plataforma, penso que através da RUM e também da Braga 27, dar a conhecer todos estes projetos incríveis. Chegamos então ao fim desta conversa do Falar Fazendo. Muito obrigada a todas pelos vossos contributos incríveis. Agradecer também a toda a equipa que, como sempre, nos ajuda a levar, através dos 97.5 FM, também nas redes sociais da Braga 27, estes episódios incríveis em que levamos até vocês aquilo que se faz em Braga, o que se faz de bom e de diferente. No próximo mês, a Sara e eu estamos de regresso, não é? Para falar de uma das áreas em que a cidade dos Arcebispos tem sido reconhecida. Afinal, é a cidade criativa da Unesco. Estou a falar das Media Arts. Até lá.